Eu não sou do PT, eu sou do PT do B. Mas gosto de vocês ou não, quem colocou filho de pobre para estudar medicina foi o PT. Quem colocou pobre para andar de avião foi o PT. Quem evitou saques nas secas do Nordeste foi o PT. Se tem algum governo com cheiro de povo na América do Sul, são os ventos da América do Sul. Eles começaram a soprar com Che Guevara, quando o Che foi para Cuba, deputado Patrus, enfrentar Fulgêncio Batista e derrubar aquela ditadura. Os ventos da América do Sul começaram a soprar dizendo o seguinte: nós não podemos continuar com tanta gente na miséria. E foi o PT, os ventos da América do Sul, que tiraram 40 milhões de pessoas da linha de miséria desse país.